A reforma fala em neutralidade, ou seja, não era para ter nenhum aumento de carga tributária, né? Por, exatamente pelo espírito da neutralidade. Então a gente vai ter que ajustar isso. Esse ajuste vai caber ao Congresso. Você só vai saber realmente o impacto disso quando começar a funcionar. Seja bem-vindo, senadores Alci. Obrigada pela presença. Eu que agradeço. Senador, o senhor está no comando do grupo de trabalho da Comissão de Assuntos Econômicos, dedicado à regulamentação da reforma tributária. A reforma ela já foi aprovada, promulgada e ela tramita na Comissão de Constituição e Justiça. Mas a CAI, Comissão de Assuntos Econômicos, criou esse grupo de trabalho que o senhor está conduzindo. O senhor pode explicar o que é esse trabalho? Bem, primeiro é uma reforma importante, né, que está sendo discutida há quase 30 anos. Eu mesmo fui deputado por três mandatos e já, já debatia a reforma na Câmara e conseguimos aprovar. Evidente que a proposta está maravilhosa em termos acadêmicos, em termos teóricos. É muito bacana. Se realmente funcionar do jeito que estava lá, a coisa vai funcionar perfeitamente. Agora, tem muito ajuste para ser feito. É evidente que a CAI, que é a Comissão de Assuntos Econômicos, é a comissão adequada para tratar dessa matéria. Como ela veio em regime de urgência, foi direto para a CCJ. Mas nós vamos é, colaborar com a, com a CCJ, nós criamos o um grupo de trabalho, eu acabei assumindo a coordenação, é, talvez em função não só da minha formação, que eu sou contador, sou auditor. É, primeiro, a reforma tributária ela foi vendida com uma questão de simplificação, neutralidade e né? é, justiça tributária. De simplificação agora, neste momento não existe, muito pelo contrário. Bem, com relação à neutralidade, ela pode ser trabalhada no, no global, mas em alguns segmentos o impacto é muito alto. Então, essas são as discussões que nós estamos fazendo. Então, nós temos aí o setor, por exemplo, da construção civil, que é um setor que gera muito emprego e que, pelos dados do segmento, é, o, os percentuais colocados da reforma não são suficientes para ter neutralidade. Senador, eu queria que o senhor explicasse um pouquinho melhor o que, que são esses percentuais. Do que que o senhor está falando? É porque é o seguinte, a neutralidade é você manter a mesma tributação atual. Então foi colocado ó, os percentuais de abatimento, vamos dizer assim, para que desse o mesmo valor pago hoje. Mas pelos dados da, da, do segmento Abatimento que o senhor fala são os setores que foram incluídos no regime especial e não vão pagar a alíquota geral. Geral, todo mundo exatamente. Vários é, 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 setores é. da economia foram beneficiados por um regime especial de tributação. Exatamente. Entre eles a construção civil, é, que caso, foi ouvida na audiência exatamente, pública. Exatamente. No caso da educação, no caso da saúde, né, que, são, que já está previsto na emenda constitucional. No caso da construção civil, né, os índices colocados na reforma seria um abatimento de 40% para a construção de um modo geral e 60% no caso de aluguéis. O segmento está mostrando os dados, né? E a receita precisa contestar esses dados e por enquanto ainda não contestou, né? Eles, eles para ter a neutralidade precisaria de 60% na construção e 80% no aluguel. Então esse é um exemplo. Você tem a saúde, a saúde hoje tem um redutor de 60%, como educação também. Mas muitos elementos da saúde não foram colocados. Então, você tem que incluir outros. Por exemplo, é, equipamentos é, médicos, equipamentos hospitalares. Isso muda todo dia. Hoje a tecnologia muda todo dia. O setor de home care foi é, um também que se manifestou home care na audiência tá fora do, pública. Do, então você né? tem que incluir home care. Você tem que dar condições de medicamento também. Porque a lista tem previsão de ajuste, né, de alinhamento anual. Mas, é, como não tem consequência nenhuma, esse é um dos fatores que estão sendo questionados. Por exemplo, o equilíbrio fiscal. O setor de infraestrutura questiona isso. Não é? É, hoje, por exemplo, você tem contratos que levam 12 anos, 10, 12 anos, para ter um, um equilíbrio fiscal. Isso aí acaba quebrando as empresas. Então, a reforma tributária prevê o equilíbrio fiscal, o equilíbrio contratual, é? para ter o equilíbrio econômico, para viabilizar. Mas não, não tem consequência nenhuma. Então, esses órgãos muitas vezes, mesmo tendo prazo, não cumprem o prazo. Então, a gente precisa colocar alguma coisa para que uh, os segmentos, como é, concessão de, de rodovias, de ferrovias, não é, é saneamento básico, que tenha essa cláusula para que eles possam reajustar em caso de desequilíbrio econômico. Então, esse é um problema. Segundo a, a, a reforma ela foi construída mas esse não, não trata propriamente de entrar no regime especial ou não trata de criar novos mecanismos de exatamente. controle de contratos. que é porque uma das preocupações nossas é exatamente você tem que ter segurança jurídica então tem muita coisa no texto que dá insegurança jurídica então você tem que melhorar o texto em muitas coisas né adicionando alguns elementos mudando ali por exemplo é no caso de aluguéis por exemplo não é? há uma no texto da câmara veio que eh, se a atividade preponderante não é, eh, for aluguel, teria tributação. No caso de pessoa física, não tem tributação. Mas no caso de pessoa física, como tem esse termo preponderante, então, por exemplo, se eu tenho uma, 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 uma aposentadoria de 3 mil reais, mas tenho um imóvel alugado que me dá quatro, dá margem a interpretar que a atividade preponderante é o aluguel. Então, esse cara, na pessoa física, teria que pagar imposto de aluguel, que isso é renda, né? não é consumo. Então você tem que mudar esses termos é, e tal. Agora a, a, a reforma ela foi construída em cima de um sistema que não existe ainda, que é o sistema ideal, que é um sistema online que você na hora de comprar ele automaticamente alimenta já já manda o um recurso, já vai para o estado, para o município, para o fornecedor, automático. Então por isso é que o regime. Você pode explicar de novo essa questão, senador, é. porque a, a proposta é que Todo pagamento recebido, o desconto já, do imposto já seja feito automaticamente. Exatamente. É. Porque é, hoje, Vem, como... vem descrito de para a gente: a gente paga R$ 100,00 num, num, num produto e vai pagar 126,5, porque Isso. esses 26,5 vão ser de imposto. Né? Isso. E aí os 26 já vão imediatamente para os, os órgãos, né, para o município, se for IBS, né, União, né, se for CBS. Mas o que, que acontece? Hoje, como é que funciona? Hoje as empresas emitem nota, não é? E quando você compra, também você recebe as notas, e você lança no livro de entrada e saída. Você tem que lançar todas as compras que você fez e todas as vendas que você fez. No final do mês você apura isso e paga o imposto, não é? Hoje não. É pelo sistema que está aí previsto, isso é automático, é o que você falou. Você vai no supermercado, pagou lá R$ 126, reais, não é? Você tem 100 que é do produto, 26 é de imposto. Na hora que você paga, o sistema já encaminha imediatamente o imposto. Por isso é que fala que é regime de caixa, não é de competência, que é esse regime, não é que, independente se você recebeu ou não, você paga o imposto. Agora não. É, na medida que você compra, faz uma compra, automaticamente isso já é contabilizado automaticamente. Isso vai evitar é, sua negação. Porque hoje muitas empresas. Não é? Compram, vendem e muitas vezes não pagam o imposto. E, e muitas vezes é? É, é, se acredita e, e quem vê, o fornecedor não pagou também o imposto. Então, nessa forma que está desenhada agora, então deverá diminuir muito a sua negação. É? Que é aí regime de caixa. Pagou é na hora. Se você comprar em 10 vezes, vai ser em 10 parcelas que o imposto será direcionado. então Mas esse sistema não existe. Né? Na prática, está sendo construído. Será que vai dar certo, né? Espero que sim. Que o Brasil tem um sistema muito bom, né, financeiro. Né? Você tem aí os cartões de crédito, o sistema de pagamento, mas que demanda tempo, né? É, é, porque não é só o sistema do governo. Não só tempo, né, senador? Tempo e dinheiro, porque tempo é recurso, e muito, muito, dinheiro, recurso muito recurso humano é dedicado a dar conta do é. sistema tributário brasileiro. Que é um o né? questionamento: quem é que vai pagar essa conta, né? A reforma não fala. Então, em princípio, quem vai pagar a conta são quem vai utilizar o processo. Então, por exemplo, cartão de crédito, né? Eles vão ter que desenvolver um sistema já automático para encaminhar. O governo tem o sistema dele, mas automaticamente, você pagou em cartão de crédito, isso já tem que no sistema do governo para ver qual é o crédito que tem a empresa e automaticamente encaminhar. Agora, é, então, está previsto já em 2026 o funcionamento. Nós nem aprovamos ainda. Não sei nem se a gente um consegue. Um funcionamento de teste, né, senador? É, não. Foi estabelecido algumas alíquotas de teste, mas o sistema em si já está previsto em 2026 funcionar. Você tem um sistema chamado, que eles chamam de sistema inteligente, completo, e um sistema mais simples, que é um resumido aí, né? Então, mas está previsto o lançamento dos dois em 2026. Se a gente aprovar a reforma este ano, possivelmente até dê tempo. Mas, mesmo assim, há muita, muito questionamento, porque é muito complexo. Por exemplo, na contabilidade das empresas, todas as empresas... Terão que mudar também o seu sistema, não é? Contábil, sistema fiscal. Então, há uma preocupação de prazos e custo disso. Mas, é, é, funcionando, vai ser perfeito. Agora, tem que funcionar. Hã? Senador, o senhor ouviu todos esses setores, o senhor conduziu pessoalmente cada uma das audiências públicas do grupo de trabalho da CAI dedicado à regulamentação da reforma tributária. É, e o senhor é sensível? A demanda de todos os setores. Né? O senhor Sim. se declarou sensível à demanda, mas é possível atender todos? Olha, o que a gente está orientando nesse grupo de trabalho é que os segmentos tragam para gente o texto da Câmara, a proposta da, do segmento e a justificativa. Se for uma justificativa óbvia, que todos os senadores vão entender perfeitamente, porque isso tem que ser muito didático, porque é uma matéria complexa. Então, por exemplo, é... educação, por exemplo. Tem essa, essa, esse abatimento de 60%, tá? Agora o que, que diz o texto? É, por exemplo, no contraturno, no contraturno, as atividades do contraturno, como se tiver, por exemplo, é, é, balé, esporte, balé, inglês, francês, alemão, é, isso aí está sendo tributado. Não tem lógica. Então a gente precisa mudar isso. Então a gente tem que mudar para que haja realmente. Um, né, e eu, eu até achei estranho, porque o ministro da economia é, foi ministro da educação. Né, não, não tem sentido fazer cobrar o imposto integral. Dessas atividades do contraturno que faz parte da educação. Isso é um exemplo que eu estou te dando. Uma reivindicação grande, agora também, muito sensível, é que o, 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 o sistema batch, pets né, dos, dos animais, que hoje nós temos 160 milhões de cachorro, gato, tartaruga, passarinhas, essas coisas, que as pessoas estão criando hoje como se fosse alguém da família. Você né? tem muita gente que trata o cachorro e o gato como se fosse como se fosse um filho, né? muitos até como se fosse um neto. Então, qual é a reivindicação do setor? Que essa questão de ração, né, a questão veterinária, seja tratada da mesma forma como se fosse para é, o ser humano. Né? Então, é, porque hoje estão excluídos. Então, a alimentação dos pets tem a tributação integral. Eles querem isso, óbvio. E, e é uma coisa razoável. Então, é uma questão que tem que ser discutida, né? mas é muito sensível. Né? Hoje, realmente, a, a, a aceitação, e o entendimento que tem que ter um tratamento diferenciado é muito grande. Então, eu acredito que os senadores terão essa sensibilidade com relação a isso. Mas, é o que a gente está dizendo: o que, é que nós vamos fazer? Nós temos várias reuniões ainda. Dia 22 de outubro, a gente conclui o relatório nosso, da CAI, e nós vamos entregar para o relator, que ainda não foi, é, que ainda não começou ainda as audiências, para ele fazer as audiências na CCJ. Eu espero que ele possa. Acatar muito das sugestões, porque de fato tem muita coisa na infraestrutura, na exportação. Olha, a exportação tem que ser totalmente isenta, como nos, nos demais países. Então, é, na reforma tributária, ficou pendente é, aqueles serviços que antecedem. A... Então, por exemplo, todo o transporte para chegar no, no porto, não é? É, as, as atividades administrativas, burocráticas que você tem que contratar, isso também tem que ser isento. Então, mas a reforma não previu uma devolução desses recursos? Não, do sim. Recurso sobre essas etapas? Sim, está previsto. Mas diga o seguinte... A regulamentação precisa detalhar isso. É, não, não está computado esse custo antes de chegar no porto. Porque, lógico, você vai exportar a soja lá do Mato Grosso, até chegar lá no porto, tem todo um custo de transporte. Esse transporte é para exportação. Tem que entrar também como custo da exportação, consequentemente, sem tributação. Então... Todos os segmentos têm trazido assim, é, é, informações, que eu acho que agora é que as pessoas começaram a colocar na ponta do lápis o que significa a reforma tributária. Então, todos os segmentos, por exemplo, é, aluguel de, de espaço. Mas é para deixar claro só para quem está ouvindo a gente, senadora, porque a reforma tributária já definiu quais são os setores que serão beneficiados, que serão beneficiados com regime especial. A regulamentação agora está fazendo. O que em relação é, aí você a você tem setor. que regulamentar isso. Então, por exemplo... Dentro dos setores, o que, que vai beneficiar, o que, que não vai beneficiar? É, Porque não, é, não, não são todas as atividades né? de um todas. setor econômico que é. estão... Então, que por que exemplo, não... saúde. Você tem é, remédios e equipamentos e, e, que estão tá na faixa de 60% e de 100%. Quais são os produtos que são 100% e quais são aqueles que são 60%. Entendeu? Então, tem uma lista. Então, tem muita coisa que ficou fora da lista... E, e essa questão de equipamento e medicamento muda todo dia. Como é que a gente vai fazer? Vamos, vamos prejudicar a, a inovação? Inibir que haja inovação? Então, tem uma série de coisas que tem que ser é, é, ajustada. Por exemplo, essa questão do, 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 do PET que eu falei com você, está fora, mas é alimentação. Mas de PET, vai incluir ou não vai? Né? É, no caso da educação, essa que eu disse também, vai ser considerado educação ah, no contraturno? para efeito de tributação ou não, isso tem que ser ajustado, então é, por exemplo Uber, né, Uber Uber hoje tem uma tributação em cima de um faturamento que não existe, na prática se eles forem pagar os 26% do faturamento deles, eles, eles não fica com, vão pagar para trabalhar, então o que, é que tem que fazer foi criado a, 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 tem a MEI, né, que são um microempreendedor individual, agora foi criado o Nano MEI, o Nano Empresarial né, exatamente para pegar esse tipo de atividade então o que, que você tem que fazer? Você tem que pegar o faturamento da Uber, do Uber, 75% é custo, gasolina, aluguel, etc. E aí sim, você vai tributar a renda dele, os 25%. Mas como se for dentro do faturamento até 40 mil, né? que a, a MEI é a partir de 80, até 81. Foi criada agora 40 e 500, que é a Nano MEI, que é uma impre... nano empresa, né? que aí poderia absorver, seria um não contribuinte, mas se passar de quarenta mil por mês, aí você é, é, teria uma tributação somente do, do ganho, entendeu? Então tem muitos detalhes assim que tem que ser ajustado, né? E o cálculo do impacto que aumentar as isenções vai trazer para a alíquota final que toda a população brasileira vai pagar? Com certeza. Quanto mais você coloca é, de regimes diferenciados Evidentemente que a alíquota maior vai crescendo. E o senhor acredita que o Senado está sensível a essa questão? Essa alíquota, na realidade, ela tem outros fatores que, que fazem parte, né? que é a questão, por exemplo, de manter os incentivos fiscais, né? porque tem que se garantir o, o direito adquirido. Né? Tem essa questão de compensação de município, de estado, né? que isso aí né, acabou comprometendo um pouco. É, ontem mesmo, aliás, é, é, já diversas reuniões. As pessoas têm colocado isso, né? Por exemplo, tem técnicos dizendo que a alíquota já está superior a 30. Agora, há uma questão se é uma taxa referencial ou se é uma taxa efetiva, que é outra complexidade que tem. Eu, como contador, agora que eu estou começando a entender, né? são, não são coisas exatas, são previsões né? que, que você não sabe exatamente. Você só vai saber realmente o impacto disso quando começar a funcionar. É por isso que no início. Você Mas todos estabeleceu... os setores econômicos que vieram aqui estão convictos todos. de que o, impa o impacto vai ser de um aumento de carga tributária em relação à carga atual. né? Não tenha dúvida. E não é esse o, o espírito da, da reforma. A reforma fala em neutralidade. Ou seja, não era para ter nenhum aumento de carga tributária, né? por, exatamente pelo espírito da neutralidade. Então a gente vai ter que ajustar isso. Né? A, a, a própria lei prevê. Não é? É, se ultrapassar a 26, tem que, ser, tem que ter um ajuste para reduzir esses regimes diferenciados para não ultrapassar 26,5. Esse ajuste vai caber ao Congresso? Sim, sim. Teria que ter uma lei para definir essa redução do, dos ajustes, entendeu? Porque o máximo que foi estabelecido, pode, que foi estabelecido na, na Câmara, é 26,5. E acho que isso aí não será alterado. Dificilmente alguém aqui vai propor. Aumentar isso para 27, 30 e tal. Então, eu acredito que vai acontecer deixar do jeito que está e vamos ver o que vai acontecer. Se houver realmente redução de receita, porque não pode acontecer, aí você tem que fazer o ajuste. Mas já há uma previsão legal para fazer esse ajuste. Né? Então, é uma matéria muito complexa. Por isso que eu digo assim, né? é por isso que eu estou pedindo a, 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 aos segmentos que encaminhem a proposta de mudança e uma justificativa, assim, muito. Muito detalhada e, e, e pedagógica, para qualquer senador lendo, vai assim, dizer, realmente, tem que mudar. Né? Porque se não for isso, dificilmente nós vamos conseguir mudar muita coisa. E o senhor pretende ouvir também o posicionamento do governo em relação aos pleitos dos setores? Sim, nós já estamos fazendo isso. Primeiro que a gente está tá pedindo já que cada audiência venha alguém do governo, da Secretaria né, de, de Reforma, para participar. E tem acontecido isso. Eu até estou deixando isso por último, para eles ouvirem bem todo mundo, para eles depois falarem. Mas a gente está fazendo assim, a cada audiência que está acontecendo, nós estamos agora, tanto a consultoria do Senado, não é como a consultoria nossa e também da CAE, a gente está sentando, vamos sentar com o governo e ajustar para ver o que já é consenso, o que, que já pode, para facilitar realmente chegar na CCJ uma coisa mais, né, é, mais preparada, mais, um texto mais adequado. né? Senador, e o cashback? Teve uma audiência pública também dedicada a, ao tema, né? Como, é. como que ficou? Tem uns, tem uns, qual que é temos... o papel agora da regulamentação em relação é. ao cashback? Tem uns termos é, muito bonitos né, na reforma que vão ver na prática como é que faz, porque o cashback não é o que, que é. Né? Você tem que ter um sistema perfeito para isso. Primeiro, tem que ver em termos de percentual qual é o percentual de pessoas que vão ser beneficiadas com isso. E se esse sistema, se esse custo desse controle, justifica ter o cashback. O Mas... Ministério da Fazenda trabalha com a hipótese de serem de ser um terço da população brasileira, né, beneficiada é. pelo cashback? Há controvérsias porque tem. E é a do população produto. de baixa renda. É. Então, qual é o, o espírito da coisa? Você tem lá o Você ter um cadastro único, é, né? que são as pessoas que, que são beneficiadas né? com o. Com... Com o BPC, né? com o Bolsa Família, né, esse pessoal está cadastrado. Então, quando tem uma experiência no Rio Grande do Sul, eles têm um cartãozinho. Então, é, eles provavelmente esse cartão já terá que estar tá abastecido para poder ter o crédito da coisa, porque senão é o seguinte: se não tiver um, um crédito já no cartão, o, o, o cidadão vai chegar lá no supermercado para comprar a carne. É? Ele vai pagar o imposto, o cara, não porque está na cesta básica, mas um produto que não esteja na cesta básica, ele vai pagar porque tem o imposto e vai receber de volta o imposto. Mas será que ele tem o um dinheiro para pagar a mercadoria? Então, no Rio Grande do Sul, é, você já leva um cartão já concreto então já deduz o imposto na hora de pagar. Mas você está vendo o que está acontecendo hoje: é? o pessoal do Bolsa Família utilizando parte da sua renda para pro, os jogos, dos bets, que é uma loucura. Né, foram bilhões que já foram gastos, pessoas viciadas nisso. Então a gente tem que ter muito cuidado com essa questão também desse cartão para que não haja fraude, que não haja é, utilização inadequada. Né? Então é, esse estudo aí se, do controle a gente tem que ter muito cuidado se vale a pena ou não implementar de imediato o cashback. Né? É, tem várias reivindicações ainda né, com relação à alimentação, por exemplo, é, alimentação regional. Né? Por enquanto Tem que colocar Você tem o açaí que, que deveria ser colocado Você tem a castanha que devia ser colocado Porque há uma previsão De você ter a cesta básica Levando em consideração os produtos regionais né? Então tem alguns produtos Por exemplo, rapadura né? Lá no, no Ceará o, o, no, no Nordeste Tem uma, uma, né? um consumo muito maior né? Como o açaí Também hoje tem no, no Pará né? é, é, Tradição então, são um ajustes que tem que ser feito e que a gente espera nessa reforma a gente poder ajustar bem isso, né? Para a gente ter uma reforma mais adequada. Tem muitos detalhes. Cada segmento tem a questão dos cemitérios, as pessoas que. que no, no caso dos cemitérios, as pessoas que morrem, né, elas estão fora da, da saúde. E na prática é um processo, né? A pessoa vai para o hospital, tem lá todos os benefícios lá da, da, na reforma, mas ele vai até o final. Depois ele tem que ser embalsamado, tem que. Né, vai ser enterrado e tal, tudo isso está fora da, da reforma. Vamos incluir ou não? Acho que sim, mas que tem, tem uma justificativa bem razoável né, de, de que deveria estar junto. De ser incluído no setor de saúde. É, que é a reivindicação deles. Né? Então, é o caso dos veterinários também, que tem essa pretensão de ser colocado também na saúde. Então, são detalhes de cada segmento que são importantes. Por exemplo, aluguel de, de, de shopping. Você vai no shopping, seu carro e estaciona lá na, naquele. E paga lá o aluguel. Aquele é aluguel? Aquele é prestação de serviço? O que é aquilo? Né? Então, eles querem que seja aluguel. Né? Porque aluguel vai ter um tratamento diferenciado. Né? Se for serviço, é 26,5% no mínimo de imposto. Então, são detalhes assim que... Né? Eu, por exemplo, acho que aluguel não, não, é, não, é, não é consumo. Né? Isso é renda. Mas, hoje, na reforma, pega tudo, né? Então tem muitos detalhes, são muitas coisinhas. Mas senador, não. existe algum consenso possível? Porque o Senado vai ter que dizer não para algum desses setores, não, né? Por isso que eu digo, eu acho assim, o que não é óbvio vai ter mais dificuldades. Agora o que é óbvio e, e, e por isso que eu digo, a justificativa da emenda tem que estar bem didática, que qualquer senador leia e diz, caramba, preciso mudar. Realmente tem razão. Se for assim, a gente muda. Se for uma coisa ainda de discussão, de reforma, dificilmente vai passar. Dificilmente a gente vai conseguir alterar... Né? Mas tem muitas reivindicações assim... Que são óbvias e que precisam ser mudadas... Né? Que muitas vezes vão esquecer, não é? São, é muito detalhe... Né? São, são atividades demais... Cada uma com especificidade... Por exemplo, no gás... O gás tem, tem que ter um tratamento diferente... O gás é, é, do gasoduto... É diferente do gás do, do transporte... Normal... Né? De, de combustível... Então você tem que tributar... É, no, no início e depois no final... E hoje não está dessa forma. Então são ajustes técnicos que a gente. Por isso é que essas audiências estão... vão contribuir demais da conta. Porque realmente uma reforma como essa, você tem que, tem que ter muita transparência, tem que ouvir todo mundo, porque no final das contas, quem vai pagar isso é o contribuinte. É o consumidor, são as pessoas. Então, quando você fala numa defesa, por exemplo, dos supermercados, ou uma defesa do setor, né, desses setores todos, no fundo, no fundo, eles estão protegendo é o consumidor, porque a conta vai chegar lá. É? Os profissionais liberais, quando tem um aumento significativo, não é? por exemplo, se pegar os profissionais hoje, eles pagam 4, 5% não é? de, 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 de ISS ou, ou de PIS-COFINS. PIS -COFINS. Vai passar para 26,5% agora, não porque tem uns 30%. De, foi colocado uma, um, uns 30% de abatimento da base, então vai para 18% e pouco. Mas de qualquer forma, de 4% para 18% é uma diferença muito grande. Quem vai pagar essa conta? Lá na ponta. Nós vamos passar para o segmento. Escola, educação, saúde, etc., e eles vão cobrar isso do consumidor. Então, por isso que a gente tem que ter muito cuidado também, né? para não deixar a coisa assim e ficar muito pesado. Porque o consumidor hoje, além de já pagar muito imposto, ele não tem de volta a educação de qualidade, a saúde, a segurança, né? ele tem que pagar tudo isso de novo. Tem que botar o filho na escola particular, tem que fazer um plano de saúde, tem que ter questão de segurança privada, então. Entendeu? Se, se tudo isso funcionasse perfeitamente, era muito mais fácil para o contribuinte aceitar qualquer aumento de carga. Mas aumentar a carga sem ter a contrapartida, realmente a gente tem que ter muito cuidado, né? porque afinal de contas o consumidor já está pagando muito. Senador, muito obrigado pela entrevista. Eu que agradeço.